dia à imensa torcida Cruz Maltina de todo o Brasil e de todo o mundo. Aqui é Márcio Russo, do canal Russo Vascaíno, pedindo aqui humildemente para você se inscrever no canal, deixe seu like, deixe seu joinha e compartilhe o vídeo aqui para mais amigos dos maltinos conhecerem o nosso trabalho. Beleza? Olá, vamos para o vídeo da manhã. E dele, a gente segue falando dessa semana, né? Dele mesmo, o Jorge Salgado, né? O presidente fake do Vasco, que ontem aí, pela noite, ontem estava passeando pelo shopping, fazendo compras pelo shopping, passeando livremente, alegremente dentro do shopping, ali na Zona Sul, comprando aí, ali, eletrodomésticos, né? Fazendo uma compra, né? Lá para sua família, né? Passeando livremente ali pelo shopping da Zona Sul do Rio de Janeiro, e o Vasco se fudendo, né? Ele um pouco se lixando pro Vasco, e ele fazendo comprinhas dentro do shopping. Esse é o nosso presidente fake, né, e golpista Jorge Salgado, que anunciou ontem, no último dia aí, de que poderia contratar jogadores, no último dia da janela de transferência, trouxe um jogador do Juventude, que foi dispensado pelo Juventude, porque o mesmo Juventude que deu o balão no Vasco, trouxe aí um zagueiro aí, do Atlético Mineiro. E esse zagueiro, o Juventude, trouxe, dando balão no Vasco da Gama, onde o Vasco da Gama estava querendo contratar, e esse jogador foi para o Juventude. E aí o Juventude foi, né, sentindo pena do Vasco. Pegou um jogador que não estava nos interesses do Juventude e passou para o Vasco da Gama, liberando para o Vasco. É, nada mais, nada menos que o zagueiro chamado Daniel Bosa. Daniel Bosa é o novo reforço do Vasco para a temporada de 2022. É isso mesmo, galera. Vou até mostrar aqui. Pera aí. Vamos ver aqui. E aí o Vasco toma, né? Toma o balão do Juventude. O Juventude pega esse zagueiro do Atlético e o Juventude dispensa esse, automaticamente, quando vem esse zagueiro, dispensou esse Daniel Bosa, que não serve para o Juventude, mas serve para o Vasco da Gama. Meus amigos, é uma situação realmente muito complicada a gente pegar esses refugos, onde o Vasco vai pegando esses jogadores aí que realmente não agregam em nada ao Vasco. Nunca ouvi falar desse Daniel Bosa, né? Ele já jogou em outros clubes aí, jogou até no Santos, mas um jogador que nunca foi falado, nunca teve presente aí nos noticiários de futebol como um jogador de ponta. Com certeza um jogador ali intermediário para baixo, um jogador que tem que ter suas limitações e é um jogador a nível dessa gestão que está aí dentro do clube. Dessa gestão aí que contrata refugos para o Vasco. Vem fazendo o mesmo trabalho junto aí com o Carlos Brasil, que vem fazendo um trabalho terrível, né? Um trabalho realmente pífio, esse do Carlos Brasil, junto ao técnico Zé Ricardo e ao presidente golpista Jorge Salgado, que formam esse futebol, essa equipe de futebol que realmente, lá no meu vídeo no começo, quando surgiu aí o Carlos Brasil, o Zé Ricardo como técnico e até o Jorge Salgado dando também pitacos aí das contratações, eu botei a piada do ano, o circo, que realmente, que esses caras viriam a ser aí os piores gerentes de futebol da nossa história. E o Carlos Brasil com o trabalho realmente terrível, passando até o ano passado, o Alexandre Pássaro, sendo pior que o Alexandre Pássaro no ano passado.
É brincadeira o que estão fazendo com o Clube de Regatas Vasco da Gama. E o Vasco tem um jogo importante, o um jogo aí no sábado contra o CRB às 19 horas lá em Alagoas. A gente está muito tenso, muito preocupado. A torcida do Vasco não tem a mínima confiança nesse time e é o time que vai jogar a Série B praticamente, porque agora as janelas de transferência só virão aí em julho e agosto. Quando já passou aí metade do campeonato e realmente, galera, é uma situação desesperadora. A gente não conhece esse jogador, com todo respeito ao Daniel Bosa, um jogador que saiu aí dispensado pelo Juventude, não serviu para jogar no Juventude, vai servir para jogar no Clube de Regatas Vasco da Gama, esse clube gigantesco. A magnitude do Vasco é um clube realmente gigante demais, onde teve Mauro Galvão, onde teve Bellini, onde teve Odivan, onde teve a zaga formada por Donato, né? Gente, é inacreditável vocês pegarem um jogador que foi dispensado aí pelo Juventude e o mesmo Juventude que aí deu o um balão no Vasco, um jogador que veio aí do Atlético, passou o balão. Deu o balão no chapéu do Vasco e aí, sentindo pena do Vasco, dispensou o jogador, né? Devido a esse zagueiro que veio e dispensou e aí automaticamente passou para o Clube de Regatas de Vasco da Gama praticamente a 0.800. O Vasco só contrata hoje jogador 0.800. Essa é a realidade. A preocupação é muito grande, a gente passa um momento muito difícil, a gente vem contratando refugos através de refugos, o time é um time muito fraco. É um time muito limitado, é um time que não consegue desempenhar aí, né, o futebol para que a torcida agrade a torcida, que dê confiança à torcida. É realmente uma situação muito difícil e todos nós sabemos de quem é os culpados. A gente não precisa mais ficar falando, a gente está batendo, batendo, batendo nessa gestão, mas não adianta de porra nenhuma, porque o que vai acontecer no Vasco é praticamente ter mais uma vez o Vasco jogar uma Série B, né, para o ano que vem. O que vai fazer nessa gestão, o que eu falei na minha capa, desde o começo dessa gestão aí, golpista dentro do clube. O Vasco jogar os 3 anos a Série B com essa gestão. É inacreditável, é surreal o que vem acontecendo no Clube de Regatas Vasco da Gama, isso de forma proposital, para criar o caos, para criar o desespero do torcedor, para vender aí o Vasco da Gama. Vamos ver o que vai acontecer. A gente vai torcer. A gente tem o nosso canal apoiando o Vasco. A gente vai estar nos estádios. A gente vai torcer para o time. Porque na hora a gente chega, a gente torce. Mas na hora que entra dentro de campo, a gente vê esse sofrimento. E a gente vê esse time jogando dentro de campo, né? Esse time horroroso que vem jogando aí. A gente depois, quando tem o resultado final, a gente bate aqui. A gente bate e bate doído nessa gestão. Dessa gestão aí, desgraçada, dessa gestão, filha da puta aí, que tá afundando o nosso clube. Então, o reforço, a notícia que foi dada, o Vasco contrata o último jogador no último dia da janela de transferência. O grandíssimo xerife, o xerifão Daniel Bosa. Daniel Bosa. Galera, bom dia a todos. Saudações cruzmaltinas a todos vocês. Um grande abraço a todos vocês. Uma ótima manhã de quarta-feira a todos. E mais tarde teremos fazendo aí um videozinho da tarde a todos vocês. Grande abraço, meus amigos. Saudações cruzmaltinas a todos vocês. Valeu, casaca no coração de todos. Um abraço. Galera aqui, o nome do jogador não é Daniel, é Danilo Bosa. O zagueiro que o Vasco contratou aí é o refugo. Danilo Bosa, o jogador é tão ruim, tão fraco, que a gente acaba até confundindo o nome dele. Não é Daniel, e sim Danilo. Danilo Bosa, o novo reforço aí, o novo refugo do nosso Vasco da Gama. Um abraço a todos aí, galera.